tour. C'est elle. Elle est bloquée la porte. Coucou. Ça va? Bonjour. C'est 5h du matin. Il y en a les écoles. Pour travailler. Bonjour, allez-y. Oui, je voulais entrer dans ma loge. On va vous ouvrir tout de suite, je vais mettre la lumière. D'accord, ok, merci. Bah moi je préférais qu'on faisait après quand je suis maquillée. Ça marche? Parce que comme va être la montée, je voulais bien. D'accord? Merci. Ok. Olá, bom dia a todo mundo do Brasil, os internautas do Ego. Essa é meu camarim, né? Em francês a gente fala loge. Esse é meu camarim. Vocês podem olhar onde eu estudo meu texto. Aqui é as roupas da Thalia, onde tem todo o figurino dela, né? Olha o sapato, a bolsa. Tudo que a Thalia gosta, né? A Thalia é meio que uma coquette. Ela é toda romântica. É uma personagem linda. Tô tão feliz de estar fazendo essa personagem. E aí, é tudo. E aqui é onde eu estudo meus textos, me concentro, né? É um pouco frio, então eu coloco um aquecedor, porque agora não é mais verão aqui. Então, eu tenho meu aquecedor pra ficar quentinha. Pois é, gente. Agora... tem que me preparar, né? Estudar meus textos, porque logo logo eu vou gravar. Vocês vão seguir tudo. Ok, Liz. Ok, Gisele. Deixa lá com o Judy, tchau. Ouais. Ok, gente, vocês vão seguir tudo um dia comigo aqui nas gravações do meu filme francês. Mas agora eu tenho que estudar, né, meus textos, porque logo logo eu tenho que começar. Daqui a uma hora. Beijo. Mais pourquoi tu es là? Mais ici je parle pas, je danse. En fait, je parlais en... Qu'est-ce que tu viens faire là? Ici je parle pas, ici je danse. J'ai bien appris le français, non? J'ai bien appris le français, non? Ici je danse, je parle pas, ok? J'ai bien appris le français, non? J'ai bien appris le français, non? Qu'est-ce que tu viens faire là? Mais ici je parle pas, ici je danse, ok? Voilà. Mais ici je parle pas, ici je danse. Bah j'ai bien appris le français, non? C'est drôle. Muito engraçado meu texto. A Thalia tem muita personalidade. Ela não se deixa levar pelas pessoas. Então isso me agrada muito, porque tem muito o meu lado também, esse de prestar atenção no que tá ocorrendo ao meu lado. E eu tô tão feliz que eu queria compartilhar isso com vocês. E vocês vão entender essa minha felicidade, porque eu venho de uma família tão humilde, do Nordeste, Piauí. E tá chegando a realizar o que eu tô conseguindo realizar como atriz e artisticamente. Me deixa muito emocionada e muito contente de poder tá trabalhando e fazendo o que eu gosto, que eu sonhava desde criança. E eu quero muito que vocês vejam essa minha felicidade no meu trabalho. Mas agora também não é só estudar, né? Eu também gosto de me colocar a minha música de manhã, porque eu sou muito musical. Angel, eu vou colocar a música. La musique, parce que le matin, moi, je suis très musicale. Moi, toutes les fois quand je suis ici avant de me maquiller, antes de me maquiar, toda vez que eu chego, passo meu texto,
E depois eu coloco uma música bem animada para dançar, porque eu sou musical e vocês me conhecem muito bem, né? Na época, vocês sabem. Então vou colocar uma música que eu gosto. E me divertir, né? Ok. Je sais pas si tu as dit ok pour ok. Attends, je vais mettre un petit peu de gel. De manhã, depois que eu passo o meu texto. On va refaire, je disais, D'accord. parce que à la cause de la lumière, c'était trop forte. D'accord. Ok. De manhã, quando eu chego, sempre 5 horas da manhã, é o ritmo das filmagens ultimamente. Eu passo meu texto para ficar tranquila. E depois, né, gente, vocês me conhecem, eu não sou de ferro. Para começar o dia feliz, eu boto aquela música e danço. Aí depois eu começo. O trabalho vem depois. Um pouco de divertimento antes. Então, boto um Britney Spears para dançar um pouco. I make a movie, yo. I told the shots. É assim que eu começo meu dia, com alto astral. C'est bon. Non, non, t'inquiète Ah, pas. c'était même pas des franges en plus, Mais. c'était Ah, ben non, la des frange, j'en anas. ai pas, non. Je pose jamais des franges, moi. C'est trop mignon. Mais Gisèle, tout le Brésil va savoir tes secrets de beauté là, Bah quand oui. même. Ah oui. Hein? Le secret de Thalia. Ah, Le bah, segredo. je suis dans l'image. Plus cher que moi. Regarde Ah, en l'air. énormément. Puisque comme je le ferai qu'une fois dans ma vie, tu A vois. minha maquiadora me faz chorar todo dia de manhã, mexendo nos meus olhos assim. Qu'est-ce que tu dis? Je dis que Fanfan me fait pleurer. Oh, je suis désolée, ma belle. Chorégraphie spéciale, On va faut. faire de nouveau une chorégraphie vite fait. Vous parce allez qu'on est des danseuses professionnelles. Une exclusivité pour le film, c'est ça? Et du coup, tu sais Oui. quelle tenue tu mets pour danser? On va C'est mettre. une exclusividad. Comment elle s'appelle? Hélène. Hélène! Oui! Vinga. Vinga. C'est mignon, Vinga. Hélène é que cuida do meu figurino. Aqui é minha querida maquiosa Fonfon. Dá um tchauzinho pro Brasil, Fonfon. E aqui é meu lindo cabeleireiro L'Oréal. Gerardo. Geraldo. Então é toda a minha equipe para ficar linda, Thalia. Porque a Thalia é muito convencida. Como eu também. Como ele é bom. Ouais, c'est vrai que je suis. C'est que moi, j'avais écrit à Pitangui. Ah, tu as écrit à Pitangui? Ouais, je voulais aller me faire refaire le cul au Brésil, moi. Avec le plus cher au monde. Non, il est cher pour. Pour le brésilien. Il est cher pour les gens qui ont beaucoup d'argent, mais sinon, il est pas. Il est normal. Oui, tout à fait. Je connaissais une coiffeuse qui coiffait Brooke Shield. Quand Qu'est-ce elle qu'elle était belle. Brooke Shield. Oh là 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 là. Qu'est-ce qu'elle était Et elle faisait des couvertures de Vogue, partout, tu vois. Il y avait des Américaines qui venaient à Paris spécialement pour se faire coiffer par elle. Parce qu'elle touchait, elle coiffait Brooke Shield. Alors elle voulait que ce soit elle qui la coiffe. Ouais. Incroyable. C'est incroyable, bien sûr. Et les filles. Elle se déplace. Hein. Elle se prenait Elles l'avion. ont de l'argent. Des Hein, femmes franchement. qui avaient. Il fait des documentaires animaliers sublimes, magnifiques. Magnifiques.
alors que nous aussi, hein, on est des animaux. T'as quelque chose à dire, Gilles? Hein? T'as quelque chose à dire? Non. Il est 6 heures du matin en même temps. 6 heures de manhã já, a gente já tem que ficar preparado em breve para começar a filmar. E aqui é o único momento que eu me relaxo, que eu passo meus textos, que eu me sinto uma verdadeira princesa. Depois, trabalho duro. Vocês vão seguir. Y a un odeur un peu de... C'est quoi? Un nettoyant. Je nettoie tous mes pinceaux le soir, c'est le dernier sens. Il y a un odeur un peu de... C'est quoi? Un nettoyant. Je nettoie tous mes pinceaux le soir, c'est le dernier sens. D'accord. C'était le cœur. Ouais, c'est trop pour mon estomac, tu vois. Ouais. Ça mélange le manger et tout ça, ça fait bleu. C'est bien. Tu te sens bien? Ouais, c'est très joli les yeux. Vou muito mettre um pouco de mascara. Maquiagem dos olhos, eu gosto bastante. Essa é a mais jolie porte de tête. Elle est déjà là, je dois mettre en place dans le camarim. D'accord. Non? Je tiens que ver a coreografia avec elle, com a Flávia, minha coreógrafa, dançarina. Tá bom, ok? Un vêtement, ça? Pourquoi? Bah, tu me fais un deuxième vidéo de vite fait, juste. J'ai deux. Bonjour, Gisèle. Bonjour. Ça va ce matin? Ça va et toi? Oui. Merci. Eh bien, bienvenue à New York. Ah! Ça, c'est cool, c'est rapide. Il est sempre muito engraçado. Voilà. C'est l'acteur principal du film, l'acteur français Fred Testo. Mon père romantique dans le film. Et ce gâteau. Je dis que tu étais très beau. Ah, merci. Thank you very much. Merci. Have a nice day. Moi, je préfère attendre. D'accord. Enfin, attendre un peu. T'es pas droit, hein? Non. Bon. Je vais rincer au sérum. J'ai pas le compas dans l'œil ce matin. Non, c'est pas au milieu. T'as vu l'aéroport? Bah oui, ça va. Avec ce... Madame Gorbatchev. Là, parce que Thalia aussi. Thalia tem um perfume especial para ela. Aqui é o perfume dela.
sempre você coloco um perfume, uma fragrância para cada personagem que eu faço. Sim. E lá, tipo, o Gardemão sempre. É. Amélie? Ok. Então, pessoal, o que eu vou mostrar hoje para vocês é uma cena muito importante do filme da comédia francesa que eu tô fazendo aqui em Paris, que se chama Depressão et des potes. Depressão de amigos, mas é muito engraçado, é uma comédia. E hoje é um dia muito especial para mim, porque é um dia que minha personagem Thalia vai fazer as pazes com seu par romântico, né, o ator francês Fred Testot. Então hoje ela dança bastante, porque no filme ela é também dançarina. E vocês vão ver um pouquinho do trabalho dela. Até mais! Esse é o realizador francês Arnaud Lemort. Ah, é? Arnaud Lemort. Je ne sais pas français, moi je suis un peu brésilien. Jean, ça c'est le réalisateur français. Tout bien. Je parle un petit peu quand même brésilien. Elle fait beaucoup travailler Gisèle. Elle fait de la danse, elle change beaucoup d'habits. C'est très dur avec elle, mais elle est très sérieuse. Elle travaille beaucoup. Très impressionnant. Gente, a gente está aqui agora no cenário de um momento muito especial no filme, da comédia francesa que eu estou fazendo aqui, que se chama Depressão et des potes, do diretor Arnaud Lemort. E assim, eu estou realizando o sonho da minha vida de ter uma personagem tão legal e tão cheia de personalidades. E hoje é uma cena muito importante para Thalia, porque
vai ser a cena de reconquistas, vai ser uma cena de encontro com seu par romântico no filme, seu namorado, né, que é o ator Fred Testou. E a gente vai estar fazendo hoje aqui um encontro com uma dança romântica, uma dança um pouco sensual também. E vocês vão conferir um pouco do Colisses, né? Vai conferir um pouco aqui dos bastidores da minha gravação e espero que vocês fiquem encantados, como eu estou encantada com esse trabalho. Um grande beijo da Gi. Até mais. Fui. Agora eu tenho que ir. On l'a vu en... Et Flavia, les morceaux, c'est les mêmes qu'on a vu en répète hein, pour Valentin. Les deux. C'est la partie samba de l'ouverture. Vous vous rappelez ? L'ouverture des filles. Thank you.
là devant. Elles sont là, elles s'en vont, c'est parfait. Ça a bien bossé, Flavia. Vive le Brésil. Vive le Brésil. C'est mon pays, ma deuxième patrie. C'est comme ça. Allez. Moteur demandé. Ça tourne 186. Alors, ouais. Mais pourquoi on cadre tant à l'instant en fait à gauche? C'est-à-dire? Bah là, regarde, c'est pour avoir propre. Là, il est passé. Pour l'encadrer pas en bas haut? Bah, non, mais tu peux. Tu cadres beaucoup à gauche depuis que François a gagné des mèches. Tu vois, ça, c'est moins sympa. Ah, oui, là, ça, oui. Voilà, et voilà, ça, c'est bien. Voilà. Allez, moteur demandé. Musique. Cadré. Et action. Personagem tá ali hoje, vai dançar, como eu falei, e o namorado dela vai chegar aqui, né, no cabaré brasileiro onde ela dança, para pedir desculpas para ela, né? Só que ela não tá nem aí para ele. Ela vai fazer o trabalho dela, vai dançar linda, maravilhosa, e os amigos deles vai estar aqui, só que ela vai dar um fora nele. Aí hoje depois vai ter uma cena, como eu falei, a cena que a gente vai dançar uma cena romântica juntos, mas vocês vão ver uma coisa de cada vez. Agora eu sou Brasil Carnaval. Beijos! Posso? Adoro estar vestida assim, gente. Ai, muda, né? É lindo. É mágico. E aí, gente? Lindo. E aí, tá como? Tá lindo, adoro. Não, eu não sou. Perfeito. Tá bom agora? Perfeito, posso dançar. É assim que a gente dança com as mãos leves, né? Brasil, meu Brasil brasileiro, vendo lá do guerreiro. Beijos! Fui! Thank you.
c'est fou, on l'a vu encore là, à la répète et tout. Elle est avec Valentin. Musique, action.
très bien. Gisèle était exceptionnelle, comme d'habitude. Voilà. Très, très bien. Musique. Action. Meninos, vamos, vai ser daqui. Toma um pouquinho, Pablo, se quiser, que ficou muito lindo. Se quiser, pode falar também. Tá, pra dar um pouquinho pra Thank you.
On discute un petit peu avec les amis du tournage. C'est une équipe très soudée, c'est la grande famille du cinéma. Voilà. Hein ? On parle en portugais, ouais. Couramment. Bom dia. Minha vida. Gracias.
Action.
y a un truc dans le placement de ce petit là. Il faut qu'on fasse. On ne peut pas qu'on vous la rembarque, mais on peut penser. Hein. A gente já fez a primeira cena de hoje, mas ainda não terminou. Ainda tem muita coisa pra rolar. E como vocês vejam, eu tô toda suadinha. A gente fez uma cena de abertura do espetáculo, né? Que é quando meu namorado vem me procurar e é onde eu danço. Então ele vai ver um espetáculo maravilhoso. E como a gente brigou, ele vai achar tudo lindo que eu tô fazendo. E é o momento que eu pergunto o que ele vem fazer aqui atrás de mim. Então ele vem me incomodar no meu trabalho. Mas tá tudo muito lindo. Vocês vão ver logo, logo a cena que é mais importante, que é a cena que a gente vai dançar junto. Um beijo.